Muito obrigado aí, Nick Link, pelo gank. Tamo junto, meu querido. Nick Link no chat. Boa live. Obrigado, meu querido. Eu admiro muito seu trabalho. É uma das lives que eu acompanho, tá? Fiquei muito feliz quando você ganhou o campeonato do Baiano. Fiquei feliz por você. Acho que você joga bastante. Não sei se você tem aspirações competitivas, mas você teria potencial, tá? Com mais Champions, ó. Eu gosto muito do seu gameplay, acho. Você é um cara bem intuitivo no gameplay. Eu não sei se você quer isso. Mas seu perfil é um perfil que eu gosto, particularmente, pra competir. E a volta que o Garen deu?